estrada, é assim, né? Não é tranquilo, mas ela tem uma força, meu. Sem maldade, ela é pau pra toda obra mesmo, viu? Sou muito feliz com essa moto. Tô pensando até em vender e tal, pra mudar, né? Subir um pouquinho mais umas cilindradas aí. Mas se eu vender, vai ser de coração partido e quero vender só pra uma pessoa realmente cuide, né? Porque, meu, que motinha tesão, viu, brother? É isso aí. Salve, salve! Era o Marco Damasceno? Pô, faz tempo que eu não vejo. Será que era ele? Acho que era, né? É isso aí. Opa, cuidado com a ré. Galera, tem pão hoje que formou aqui no bebedouro, acabou não chovendo, caiu uns pinguinhos pra não falar que não choveu, né? Mas pelo que eu tava vendo no Facebook, falando nisso, acesse lá a página Fabrício699 no Facebook, que também tem os videozinhos do rolê, né? Fora o canal do YouTube, também tem as matérias, né? Boa noite, salve, salve. Você entendeu? E tem matéria lá falando de motocicleta, tem foto de muita moto, você entendeu? Tem muita coisa legal acontecendo por lá, vale a pena conferir também, né? E é isso aí. Mas voltando, eu tava vendo lá no Facebook, pessoal dizendo que, se eu não me engano, é Ribeirão, São Paulo, Rio de Janeiro, tava caindo muita chuva. Boa noite, salve, salve. Tava chovendo muito, tempestade, você entendeu? E é isso aí, né? Bebedouro é uma cidade abençoada, raramente acontece. Quando acontece, o estrago às vezes é um pouco grande, mas é raro, né? É isso aí. Então estamos nós aí nesse rolezinho, né? As pessoas ficam se perguntando o que esse maluco tá falando sozinho, né? Estamos todos aqui, todos juntos. Né? É isso aí, porra, cara. Esse tempo tá dando uma melhorada aí, viu? Tô a fim de sair, fazer umas imagenzinhas aí lá em Minas Gerais, você entendeu? Porra, mas não tá rolando. Entendeu? Não tá rolando de sair, não tá rolando de fazer imagem por lá. E vamos nessa, né? Totalmente errado. Jamais façam isso, jamais corte o canteiro. Entendeu? Jamais. Correto é você fazer isso aqui, ó. Entendeu? Porque uma atitude igual daquele cara lá, ele é motociclista. Aí que eu fico mais... Depois o motociclista reclama também, né? Tá vendo? O cara tá descendo com o carro na avenida, de repente aparece essa moto do nada. Entendeu?